Eu vejo o seguinte. Vejo um festival que nunca termina. Onde você pode ser o que você quiser. Não é mais as férias dos seus sonhos. É a vida dos seus sonhos. Esse é o Horizon que eu vejo. Vou te mostrar. Bem-vindo ao outono. Um novo começo pro festival que nunca acaba. Não sai daí. O Horizon chegou pra ficar.
Vai ser fácil. Não percam nenhum ponto de checagem e vamos lá. Perdemos o amarelo? Chegando à pedreira. Parece que sou o único que sobrou. É isso aí, Horizon! Estamos começando a temporada de verão com a melhor corrida de todos os tempos. Vire na direção do Horizon e pise fundo! Primeiro que chegar no festival, vence. Então vamos lá! Não se preocupe, os jatos não estão na corrida, só estão felizes de estar aqui. Ah, sim! Piloto chegando de todo lado, agora é uma festa! Pessoas lotando as ruas para tentar ver o que puderem da ação. Manda um viva pros pilotos, galera! Tem também aqui umas picapes de corrida fantásticas. Os hipercarros mais incríveis estão por aqui. Eu tô vendo um centenário. Ferrari FGXK e um lindo Bugatti Chiron. Aquele é um Vulcan? Horizon, vocês não vão querer perder isso. Vejam como tá correndo aquele Senna. Quer dizer,